E por falar em direitos humanos, o Aeroporto Internacional do Rio de Janeiro, o Galeão, passou por testes de acessibilidade esta semana com a chegada dos atletas que vão participar do Campeonato Internacional de Rugby em cadeira de rodas. Desembarcaram no Galeão 54 atletas das delegações da Inglaterra, Austrália e Canadá. No aeroporto, o Comitê Técnico de Operações Especiais avaliou todos os procedimentos de embarque e desembarque e a assistência especializada para a locomoção, troca de cadeira de rodas, passagem pela imigração e o retiro de bagagens e equipamentos esportivos na Receita Federal. Da saída da aeronave até a partida do ônibus da delegação para o hotel, o procedimento no Galeão durou em média 50 minutos, um tempo considerado excelente pelo comitê que planeja a operação dos aeroportos em mega-eventos. Apenas para as competições paraolímpicas serão 4.350 atletas vindos de mais de 170 países. A maioria deles vai chegar por aqui pelo aeroporto do Galeão, que é o principal terminal dos Jogos do Rio de Janeiro. A Secretaria de Aviação da Presidência da República acompanhou a operação, já que a acessibilidade é um dos focos prioritários do governo federal na preparação dos aeroportos. Com a inauguração do novo pier, nós teremos muitas outras pontes de embarque, são as pontes que realmente atendem com melhor qualidade o cadeirante. E a gente pode assegurar que hoje os aeroportos do Rio de Janeiro já estão acessíveis e prontos para atender esse público que vem muitas vezes lotando aeronaves e, claro, com os procedimentos padrão que a gente está estabelecendo aqui no Subcomitê de Acessibilidade. Segundo a Secretaria de Aviação, são esperados dois picos de aumento de passageiros nos aeroportos por conta dos Jogos Paralímpicos. Um na abertura, dia 7 de setembro, com previsão de 45 mil desembarques, e no fechamento, do dia 19 de setembro, estimativa de 40 mil embarques. Os órgãos públicos que atuam nos terminais envolvidos com os Jogos terão um reforço de 38% em suas equipes, contando com mais de 1.000 profissionais.